Prefeitura de Hortolândia divulgou na última sexta-feira que irá oferecer transporte público coletivo gratuito nos finais de semana até o Natal. A gratuidade teve início neste sábado, dia 19, e irá até o dia 25 de dezembro, a fim de incentivar as compras de fim de ano no comércio local. Então, de acordo com a Secretaria de Mobilidade Urbana, os ônibus circularão nos sábados com os horários de dias úteis. Já no domingo, o horário de circulação será o de sábado. A cidade contabiliza 22 linhas de ônibus disponíveis à população. Natália Lima para Todo Dia News.